Nós vamos fazer nhoque. Jura? Uhum. Agora? Ah, o melhor nhoque de São Luís do Paraitinga é o nhoque da Andréia. Quem que vai fazer? Mas é a Andréia ou você? Não, a Andréia, eu sou a assistente dela. Oh, mas é verdade, Andréia? Você vai aparecer aí na câmera? Tudo bem? Tudo bom. Então, bom dia, eu sou o Chico, não sei se ela me apresentou já pra você, já, já falou? Já falou. Legal. Já assistiu o vídeo também. Ah, então você já tá sabendo. Já. Legal, Andréia. Ah, essa é uma surpresa, eu não tava sabendo que a gente ia fazer isso, não. Então vai fazer nhoque de mandioca? Não, nhoque de batata. Ah, de batata, batata. De batata. Sim. Não, a Alexandrina que fez de mandioca. É. Por isso que eu tô confundindo. Não, não. É agora então? Já. Eu só esfriar a batata que eu fiquei lerda, com lerdeza aqui. Não cozinhei ainda. Não, já cozinhei, vou só esfriar. Tá? Ela que vai te ensinar a fazer isso? Não, a gente faz junto, porque... Ah, vocês fazem junto. Sim. Legal. Porque uma pessoa fazer nhoque demora muito. Ah, porque então, tem que enrolar um pouquinho. Beleza. Então tá bom. De vez em quando ela viaja e não faz. Bom, como eu sou assistente da Andréia hoje... Ah, você é assistente hoje? Eu não tô entendendo. Quem que é a dona da receita, véi? Fala aí. A dona da receita é a Andréia. É a Andréia. É a Andréia. Então, porque eu faço nhoque, mas eu faço nhoque de mandioca, dá certo, mas o de batata não dá muito certo meu. Ah, aí eu por isso que você pediu ajuda dela. Aí eu peço ajuda pra Andréia, porque o dela fica muito bom. O que, que você fez? Você cozinhou a batata? Ó, tipo assim, aqui tem mais ou menos 2 quilos de batata. Batata daquela, eu compro aquela da casca roxa, não sei como que chama, mas ela é boa. Casca, ah, eu sei, casca meio roxa. É. Roxa claro, né? Isso. Aí eu compro que a Andréia, ela é exigente, ela fala que ela é muito, essa é melhor. Essa é melhor pra fazer nhoque. Então, aí a gente, eu compro dela, aí cozinha, agora a gente vai espremer, esperar esfriar um pouquinho. Pra depois poder enrolar. Aí é só fazer a bagunça, porque nhoque é só a bagunça. Então vou perguntar pra Andréia. Andréia, por que com a casca roxa é melhor? Ela é mais enxuta. Ah, é uma batata mais enxuta. Daí vai menos trigo, né? Até dar o ponto da. É, porque tem gente massa. Que gosta de. Já, eu já ouvi dizer que dá pra fazer nhoque sem trigo. Você já ouviu falar isso? Não, mas já ouvi falar com pouco trigo. Com pouco trigo. Mas sem o trigo. Sem não o trigo, não. Ainda não. Tá certo. E o seu nhoque vai ovo também? Vai ovo. Vai ovo. Só a gema ou a clara e a gema? A clara e a gema. Vai os dois. Vai os dois. E você aprendeu a fazer com quem? Olha, sozinha mesmo. Não, é alguém, você viu alguém fazer, né? Sim, mas assim, é mais curiosidade que eu tinha mesmo de fazer, porque é uma coisa que eu gosto. Então fui pegando uma informação aqui, outra ali, e acabei montando essa. Ah, entendi. Minha. Tá certo. Legal. Deu certo. Mas assim, a Regina que faz sempre pra fazer pra ela. Ah, ela que pede. Ela fala assim que tá fazendo trabalho escravo. Faz eu fazer pra ela. Faz eu fazer pra ela. Porque eu não faço pra ninguém. Porque eu assim, não sou muito de cozinha, sabe? Ah, é? Não, não. Ah, tá. Daí eu fiz uma então vez e ela cabeça, gostou. Então você é a cabeça, ela é as mãos. Tá certo. Essa é a parte mais difícil, né? Ah, eu acho que a batata não é tanto, a mandioca que é. Ah, é verdade. A mandioca é mais dura. Eu faço, às vezes, eu faço coxinha de mandioca. Nossa, é muito boa, mas pra espremer a mandioca é difícil. Aí você vai experimentar, ver esse nhoque da Andréia. Com certeza. É muito bom. A receita de como hoje diz vai o ser. Padre, é de comer de joelho. Vai ser com o que? Com molho branco, molho vermelho, com carne, sem carne? Ah, com molho vermelho. Eu sempre deixo ele, tipo assim, às vezes a gente faz o molho na hora, se quer um molhinho branco, um molho vermelho. E o nhoque congela bem depois de feito, não congela? Sim, o da Andréia sim. É. É, porque eu fiz nhoque pra congelar, não deu muito certo não, quando foi esquenta ele desmanchou. Ah, é? O da Andréia fica perfeito. E vai óleo também na massa? Ah, né? E não vai manteiga, né, André? Vai manteiga? Ah. Nossa, é facinho mesmo a batata, né? E ela é bem enxuta, ela não é aquela batata aguada. Você já viu, né, que a parte pesada quem faz sou eu, né? Tô vendo, a Andréia tá lá de braço cruzado. É, meu Deus, eu tô quase me oferecendo aqui pra ajudar. Eu falo assim, que restaurante, porque quando eu trabalhei em restaurante, eu comecei como... Sempre fui ajudante de cozinha. Eu falo que o prato chega na mesa lindo, maravilhoso, mas ali o chefe só dá aquela... Assim tá tudo certo, porque quem fez tudo foi a gente, né?
É, mas ele já passou por aquilo para ser chefe. Sim, Ele com teve que uma certeza, né? trajetória, né? É. O que que você falou, Ju? Fala, pode Não. falar português mesmo. Diz aí. Não, você quer que eu filme pra você? Ah, você tá querendo filmar, porque ontem ela já me filmou já. Não, tô perguntando. Pra ver se eu quero espremer batata. Se o braço da Regina cansar, ela me pedir, eu Não, já tá, espremo. acabou Mas aqui. a Regina não é o tipo que deixa os outros entrar na cozinha dela fácil. Nossa, agora ele pegou pesado. Não, mas eu não preciso nem perguntar pra saber que ela. É, por isso que eu Olha lá, tá perdi. vendo? A outra ali já. Eu não sei, todo mundo fala isso. Será que eu sou tão chata assim, gente? Não acho, Isso não. não é ser chatice. Eu queria manter o controle sobre tudo. É, Tem gente que vai achar ótimo, porque aí não precisa fazer esforço nenhum, então. só É, comer. só comer, então. Mas eu acho que é uma coisa minha, essa coisa Sim, é de sua. fazer, de cuidar, de achar que eu vou dar conta De de tudo, né? tudo. Alexandrina é assim também. Um dia desse, a minha amiga, eu tava com muito dor no joelho, a minha amiga falou pra mim que ela fala assim: ah, você carrega o mundo nas costas, acha que você vai dar conta de tudo, você, e acaba alguma coisa vai ser carregada, né, no joelho. Aí eu fui na dona Dita, a dona Dita benzeu, nossa, Falou. foi como tirar com a mão a dor do meu joelho. Sabe a dona Dita do. Então, você talvez tenha que saber ajoelhar, dobrar as pernas, né? Eu Não é faço isso? muito isso para rezar. É? Até porque o padre fala que eu tenho que ajoelhar e rezar no milho. No milho? No milho, acho que ele acha que Então, talvez esteja faltando um milho aí. eu falo para ele: padre, mas procuro fazer as coisas tão certinho, não tem tanto pecado. Ele fala: não, você é muito agitado, tem que ajoelhar no milho e rezar. Andréia, agora você tem que esperar esfriar um pouco, né? Fala para ele voltar amanhã, enquanto esfria. Como assim É, tem que esfriar amanhã? um pouco. Porque aí ela tem que esperar essa massa, já era para eu ter feito isso, mas é Ô, mais louco, cedo. mas isso aí esfria em 15 minutos, né? É, esfria. Ah, bom. Uns 15, 20 minutinhos. Daqui a pouquinho tá pronto. André, qual que é o seu trabalho normal? Ou a dona de casa? Ajudante da Ah, Regina. você trabalha Eu ajudando. trabalho aqui Você trabalha também. aqui, A minha é secretária, minha filha mais velha. Eu falo que ela não é minha secretária, minha filha mais velha. Todo mundo é também. filho mais velho, 5 anos, né, André? Você tá comigo? É, Cinco. 4 por cima. E aí, a patroa é boa? Ótimo. Tem que ser do jeito dela. Tem que ser do jeito dela. Não, onde ela Eu gosto de gente que fala a Mas verdade, viu? já acostumei, já. Onde ela Nós estamos bem. falou pro geral: nossa, aprendi a fazer tanta coisa que agora eu faço tudo do jeito que a Regina quer. Nhoque, será que ela tem que ficar parecendo uma massa de pão assim para ficar boa? É isso? Você já fez A pão mãe vai assim? ficar famosa, Não, abandonar. eu já fiz pão, é diferente. É, fica bem diferente. Que nem aqui, pra mim já tá bom. Já tá bom. É, tá Mas tá grudando um grudando pouco. ainda, né? Tá. Mas é que se você botar farinha aí não gruda, né? Isso, daí conforme eu vou rolando, vou jogando farinha pra não rolar. É, tá pra bom. não grudar. É, pra não grudar. Pra não grudar.
que o nhoque subir, você tira. O segredo é o nhoque subir. Oi? E aí, ele não gruda quando, depois que tirou esse aqui que tá no prato? Não. Não? Uh-uh. Não gruda? Não gruda. E você pode depois que esfriar, congelar, que fica uma perfeição. Você vai colocar onde isso aí agora, Gina? Aí eu vou colocando já na travessa, que depois você já pode. Ah, você vai colocando na travessa que vai colocar o molho direto. Sim. Ó. Aí você vai, já vai arrumando ele, depois é só pôr o molho e levar no forno. Que ótimo. E chamar o Chico pra almoçar. Oba! Então, esse que você vai fazer hoje, amanhã, você vai fazer com qual molho, Regina? Eu vou fazer com molho vermelho. Vermelho. Na verdade, eu faço os dois, porque o meu marido gosta de molho vermelho branco. E a minha filha gosta de molho branco. Uh-huh. E eu como sempre o que dos dois. Você mistura os dois? Eu gosto. E o molho você faz ou como que é? Não, eu faço. Você faz com tomate? Sim, sim. Ixi, então eu queria ver fazendo. Ah, tá vendo? Depois não, mas a culpa é lógico, minha. Molho caseiro. Ai, molho caseiro é sempre. Fazer aquele molho, né, André? Deixa o lagarto cozendo de um dia pro outro lá no molho. Com um lagarto ainda? Uhum. Uau. Aí você deixa ele lá purando, cozinhando de um dia pro outro. É, acho que não vai dar pra acompanhar, mas pelo menos você vai me falar. É muito serviço. É muito serviço, é. Muito serviço, moço. Bom, então. Agora que nós já vimos o processo, tá, é só jogar um molho em cima, né? Sim. Bom, alguma hora a gente vai se encontrar de novo para você colocar. Pelo menos na hora que você estiver colocando o molho. Ah, tá, pode aí. Deixar. Não. Gente, então obrigado. Aí amanhã vocês já estão convidados para almoçar com a gente no nhoque. Você, a Soraya e a Júlia. Beleza. Tá bom? Já avisar hoje para não marcar compromisso amanhã, é isso. Né? André, obrigado por enquanto, valeu. Gostei da receita aí. Amanhã você vai vir experimentar também, não? Não, amanhã eu não vou. Mas ela leva hoje a marmita. É. Ela leva a marmita. Depois. Legal, obrigado, gente. Fazer o molho para o nhoque. Pega o tomate, tomate fresco, cru, não precisa cozinhar antes. Você bate direto com alguma coisa? Ou não, com só água? Ele. Só a água, um pouco de água, porque o tomate já tem muita água, né? Aí tem 2 quilos de tomate, mais ou menos? Sim. Só tomate, não tem água, né? Pouquinho, eu coloco um fundinho. Ah, tá. É, porque precisa pra. E você gosta de cebola roxa, pelo jeito? Eu gosto. Eu uso as duas, mas eu gosto dessa. E então, esse molho de tomate você vai jogar em cima do nhoque, é isso? Sim. Depois de pronto, depois eu de coloco pronto. No nhoque. E aí você vai gratinar ou vai direto pra mesa? Tanto faz, mas eu acho legal levar no forno, até porque ele já tá pronto, ele tá frio, a massa. Então o molho, só o molho não vai ser o suficiente pra aquecer. Pra aquecer ele. Sim. Aí eu levo no forno uns 10 minutinhos já no forno pré-aquecido, se quiser jogar um queijinho. Tá, já dá um toque diferente. Um fiozinho secar a panela. Pra não espirrar, né? Um fiozinho de óleo, fiozinho, não é uma quantidade de óleo. O pessoal fala assim, ah, mas aqui nhoque engorda. Não engorda, quem engorda é o óleo. Sei, tá bom. A gente põe culpa no óleo. Aí, eu faço o contrário. Todo mundo primeiro frita a cebola, depois põe o alho. Uhum. Mas eu desde sempre, eu primeiro coloco o alho. E esse alho o que que tem? Sal com alho? Sal com alho. Mais alguma coisa? Não, sal com alho. É que você falou que ia fazer igual da sua mãe tinha pimenta, né? Ah, mas é o tempero do frango. Ah, é no frango que esse tem é do pimenta. Frango, é. Mas se a pessoa quiser colocar também, pode colocar, não tem problema não. Você dá uma fritadinha no sal com alho, começou a dourar, você joga a cebola. É, todo mundo faz o contrário, eu sei disso, porque, nossa, era uma confusão. Porque primeiro tem que fritar a cebola, gente, eu mas posso... é, primeiro tem que fritar o alho, porque a cebola tem muita água, é, ela não deixa o alho dourar nunca. Eu também acho.
Esse é o cheiro que dá a apetite. Ó, o cabelo já tá meio... Tá começando a escurecer. Não precisa nem... De... É, não precisa deixar aí, ele... Tipo, vai ser boa. Vou na coxa. E a cebola você dá uma dourada assim, também. A tela fica bem transparente mesmo, bem douradinha. Se ela vai ficar com gosto de cebola crua, sei lá, você vai mastigar, vai sentir a cebola. Aí vem a segunda parte, que é o molho. Segunda parte. Isso. Ah, você peneira. Sim, porque aí ele vai ficar, eu acho que assim, tira todas essas pelinhas. Sim. Eu prefiro. Dá um pouco mais de trabalho, mas compensa. Aí você vai deixar apurar. Sim. Porque ele vai cozinhar durante um tempo. Até deixar ele cozinhando até você terminar de preparar todo o almoço. Não tem a pressa. Deixa aí. Aí quando pra finalizar, você coloca um punhado de manjericão. Mais alguma coisa? Ah, você só vai ver no sal. Aí vê o sal e coloca o manjericão no fundo. É. Eu não coloco açúcar pra tirar acidez. Acidez, eu coloco o bicarbonato. Ah, é uma colherzinha de chá de bicarbonato, eu não coloco açúcar. Porque esse tomate não é tão azedo quanto o molho pronto. Porque é mais concentrado, né, o molho pronto, né? É. E acho que já tem conservante, sei lá. Ô Regina, e esse bagaço que sobra aí, você usa pra alguma coisa? Você dá mais uma lavadinha nele, depois pega um pouquinho de água, joga em cima e depois eu coloco na hora que tô orgânico. Nasce um monte de pé de tomate lá. Nasce, né? Uhum. Esse bagaço também, de repente, se for fazer uma torta, alguma coisa assim, dá pra você usar ele também pra pôr no meio da torta. Aí você passa uma aguinha no bagaço. É, aproveita mais. Ó, molho feito em casa é outra coisa, hein? Isso aí vai bem uns 40 minutos pra... Ai, eu falei, agora são 11h30, bota meio dia e meio e ele tá pronto. Ah, é? É, eu não tenho pressa, eu deixo ele cozinhando o tempo que for preciso. Sim. Não tem não. Bicarbonato. Ah, assim, tem outra embalagem aqui, mas é bicarbonato. Ó. Uma colher de café. Sim, pronto. Aí depois eu coloco... É, deixa eu te falar uma coisa. Eu sempre costumo pegar maços de tempero e colocar pra cozinhar inteiro. Uhum. Você pode colocar o que você quiser. Alho poró, salsinha. Aí depois você tira... Ah, você coloca um massinho. Sim. Você amarra com alguma coisa? Ah, às vezes eu amarro. Umas coisinhas. Você vai ter que... Aí. É. Você vai e pega aqui inteiro mesmo, só lava bem pra tirar as terrinhas. Isso faz diferença, hein? Aí você coloca lá pra ir cozinhando, aí quando vai servir, tira. Aí tira. Aí você pega aquela folhinha que já tá murchinha, aí você amarra. A folhinha do alho poró, né? Uhum. Provavelmente ela vai soltar, mas isso não tem problema. Deixa eu cozinhar aqui por tempo que você quiser. Depois você... Agora eu gostei, isso aí vai dar uma diferença também, hein? Esse molho vai ficar bom. Começamos com uma receita de nhoque simples. Sim. E fomos dar um banquete, né? Que tem um molho, que tem um frango caipira e que tem uma salada. E que tem um arroz para quem quiser comer arroz. É. Vamos lá.
Tiro bom. Vou pegar a colher pra pegar o frango. Não, não precisa não. Ah, precisa sim. Calma aí. É que eu ia garfar um pedaço já aqui. Obrigado. E aí você dá pra pôr um molhinho também junto com o... É, mas do molhinho tem que ser no arroz, né? É, mas o... Gente do céu, ó. Frango caipira. Ah, isso aqui que precisa colher? Ai, cacho, que o senhor precisa comer nossa. E a salada também, Edith. Nhoque com arroz, né? Não, eu nunca comi nhoque com arroz. É, então. Eu vou comer hoje aqui, né? Então tá. Você quer pôr arroz? Isso. Pra dizer, né? Porque só pra experimentar o molinho do frango, ah, ó. Isso é bom. Vem aqui, Ju. Fica aqui. E a saladinha para compor o prato. Ó, tá parecendo aqueles restaurantes chiques. Ô Regina, você vai vir aqui? Bom, o molho, né? Porque o nhoque eu já esmentei. Tá ótimo. Leve, gostoso e com o sabor de todos os temperos. Agora o arroz com molho. O arroz tá levemente crocante, né, Ju? Perfeito também. O frango caipira era novo, então nem foi pra pressão. Não. Ficou aqui um... Uma horinha cozinhando. Uma horinha só na panela. É. Tudo ótimo. Você pode abrir seu restaurante. Obrigada.